roda o calendário só pro vento. Vem o sol, lá se vai o tempo. E já estamos em outro momento. Mudança de clima e de sentimento. Estação das flores e do encantamento. É primavera, renascimento. Em tudo existe um ensinamento. Como diz o Velho Testamento, todas as obras do Senhor são boas. Ele põe cada coisa em prática quando chega o tempo. Eclesiástico 39:39.